Bom dia pessoal, Roger aqui da Vortec Car Service, soluções de direção elétrica, tudo bem galera? Seguinte, recebemos aqui de Tocantins essa Audi Coupé, é uma Audi A5, ela tá com 40 mil quilômetros, é uma Audi muito novinha. O nosso cliente ele questionou que pegou uma poça d'água e depois a direção dele começou a fazer um barulho bem forte na hora de esterçar. Falou que não acendeu nenhuma luz, mas que a direção tava é o tipo de um ronco, né? Um barulho como se fosse alguma coisa raspando, né? E eu tô filmando o carro pra vocês, galera, porque esse é a primeira Audi Coupé que entra aqui na oficina e eu fiquei apaixonado. O carro é muito novo, o carro é um carro sem detalhe, o dono é bem zeloso. Vou mostrar pra vocês o carro um pouquinho por dentro, tá? O interior dele é cinza. Olha só, pessoal, é todo cinza. Essa aqui é uma Audi inédita aqui na oficina. E a gente é muito apaixonado por Audi. E não tem o que dizer, o carro é maravilhoso. Eu vou ligar aqui, vou dar partida no carro. Vamos ver se a gente consegue identificar o barulho aí. Consigo mostrar pra vocês. Não tem nenhuma luz acesa, tá, pessoal? Ele questionou também da luz do airbag, que tá acesa, né? Vamos lá, deixa eu fechar a porta aqui. Eu vou fechar os vidros do carro pra ver se a gente consegue ouvir o barulho. Ó, vou começar a esterçar. Ó, pessoal, é bem nítido, ó. Dá pra ouvir aí? Então, pessoal, isso aqui acontece por quê? Isso aqui é a entrada de água dentro da caixa de direção, né? As Audis, elas são carros muito baixos e a direção, ela também é muito baixa. Então, infelizmente, né, qualquer água que possa dar água, infelizmente, às vezes acontece da água entrar dentro da caixa e trazer algum defeito, danificar aí a direção. Bom, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer a manutenção no carro e depois eu posto para vocês aí como é que ficou a nossa Audi A5 Coupé, beleza, galera? Galerinha, tudo bem? Roger aqui dando continuidade na nossa Audi A5 a Coupé. Quero mostrar para vocês como que ficou, tá? Olha que show! Mais um carro prontinho, pessoal. Olha que show a direção, ó. Silencioso como o carro, olha aí, pessoal. $40 mil quilômetros rodados, carro novinho, zerado. Show, pessoal. Roger, daqui da Vortec Car Service, tá? Soluções de direção elétrica, beleza, galera? Mais um carrinho pronto aí, cliente satisfeito, muito obrigado.